Oi, gente! Para quem não me conhece, eu sou a Noca. Para quem me conhece, Noca sou. Hoje a Noca vai falar de como você nunca mais vai ser enganado depois desse vídeo a comprar uma orquídea, seja ela qual for. Porque a Noca vai mostrar para vocês um truque. Um truque que todo mundo usa. Principalmente quando vocês vão em tal, em tais, em... Ó, oh, exposições, vocês vão saber comprar, porque lá tem o que a Noca vai mostrar hoje. Vamos embora, vamos aprender para nunca mais ninguém enganar nós, porque Noca fala. Noca sabe o que fala. Vocês chegam numa exposição, num orquidário, numa feira, numa e vê uma orquídea linda pela flor dela. Ah, mas eu amei pela flor dela. Ai, que flor linda. Quanto é essa orquídea? 60 reais. Ah, que eu vou levar porque eu gostei da flor. A flor sempre vem, gente. Vocês têm que olhar a planta olhar por baixo, ver se não tem manchas preta, se não tem fungos, se não tem cochinilhas, se não tem e ah só isso? Não, Noca sempre fala tem muito mais para vocês aprenderem. Quando vocês compraram uma orquídea igual essa que a Noca comprou para trazer, que é uma cinquentona, porém essa daqui é mais do que cinquentona, é setentona. Por quê? Veja só, quando vocês comprarem uma orquídea que tem aqui, ó, a mamãe. Lembra que a, que a noca fala? A vovó, o vovô, a mamãe e o papai. Corre! Fuja! Fuja! Por quê? Ó, vocês estão vendo? Um, dois, três, quatro. E aqui a família pequena dela. Significa que essa orquídea foi picada, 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 picada. Tá? Enfiaram na cabeça. Quando vocês olharem no vaso e verem enterrado assim, ó, a a vovó, o vovô, a mamãe, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Bem lá no fundo. É o primeiro nascer da orquídea. Isso daqui significa que essa orquídea foi picada, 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 picada. Ó, aqui atrás, ó. Aqui é a traseira dela. Aqui é a frente. Aqui na frente tem o que A orquídea, onde ela tá andando. Será que ela consegue dar alguns passos? Ah, essa daqui dará mais uns dois passos e, e estacionará. Se eu não saber cuidar, porque ela é difícil de cuidar dela. Por que é difícil de cuidar dela? Porque ela já não tem estrutura. Foi muito picada. Entendeu? Ela foi muito picada. Aí o que, que vai acontecer? Ela vai se definhando, vai pegando fungos, vai pegando bactéria, vai pegando cochinilho. Aí você olha e fala: ah, minha orquídea tá morrendo. Por quê? Você comprou errado. Então quando você for numa exposição, você for numa no orquidário, você pega a orquídea e quando ah, mas é uma muda, muda pra quê? Uma muda para morte? Não vai. Ela vai conduzir à morte. Ah, mas é uma muda. Não, gente, não, não comprem. Compra? Essa daqui que eu vou mostrar para vocês. Esta, não. Manoque, você comprou? Eu comprei porque eu tenho que dar palestra, eu tenho que mostrar. Eu tenho que ter. E essa daqui é uma muda forte, com forte. Então eu ainda com a minha torta, eu consigo trazer mais dois a três levante. Mas, futuramente a traseira dela vai se desmontar. Vai embora. É realidade, gente. Aprenda, aprenda. Não pensa que vocês comprando uma planta que Tá ali porque é bonita, porque vocês vão gastar dinheiro à toa, não compre. Agora vamos comprar uma orquídea que tem ó, essa daqui também. Ela tem mamãe, papai e vovó. Só que existe uma diferença. Ela tem aqui ó, enterradinha: mamãe, papai, vovó. Só que aqui, ó, ela tem já as tias. Ó, essa é uma tia, essa é uma tia, e aqui as suas filhas. Três com dois, cinco. Aí sim você pode comprar com cinco, tá bom? Agora vamos para outra. Outra, vamos para outra. Aqui, a que a noca vende, na loja da noca. Uma família inteira nasceu e se criou dentro do vaso. Veio de um vasinho, do do, do frasquinho, foi para um vasinho, foi para outro vasinho, foi para outro vasinho e caiu nesse vaso. Aqui tem a família inteira. A avó, ó, avó, vo, a, a, a vovó, a mamãe, o papai, a irmã, a outra família. Um puxadinho com todo mundo, uma família inteira e nascendo ó, e nascendo aqui, e nascendo aqui, e brotando aqui dentro, ó. Isso é uma orquídea que tem procedência, tá bom? Famílias contam, olha, vamos contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. Subindo 15, Você coloca num coxo, você coloca num cachepô, ela vai arrebentar as beiradas. Só que quando vocês vão em algum lugar que está sendo, ó oh, que oferta, que maravilha, dez. Orquídeas que são. Ó a diferença. Ó, olha a diferença. Ó, ó. Olha. Olha. Não se engane mais, tá bom? Porque a Noca tá aqui para te ensinar. A ah, Noca, mas eu comprei uma Lélia. A Lélia é outro caso. Como você compra uma Lélia? Assim, ó. A Lélia você tem que comprar ela pra ter uma lélia aquela uma que eu falo que dá meio metro de folha pra ter a lélia você tem que comprar com um dois três quatro cinco mas essa tem seis sete oito nove mas até quatro lélia pode comprar tá bom a lélia porpurata mas para que haja paz nos seus corações vocês têm que comprar assim, ó. Ó, ó, corte bom. Vovó. Ti, não, titia, titio. E uma irmã. Aí saiu uma família pra cá. Saiu outra família pra cá. É aquela família que é os nobres. Família que tem é tudo. que será? que será esta família. Essa daqui foi cortada duas vezes, mas quem cortou sabe muito bem como cortou. Aquela ali, aquela essa vermelha aqui, quem cortou cortou muito bem, mas não há mais muito a ver. Essa Florescerás como toda palmeira e como cedro assim crescerás, né? Aprenderam, gente? Aprenderam esse vídeo? Eu poderia me estender mais. No próximo vídeo, vocês vão ter coisas lindas. Agora eu quero falar. E vou mostrar para vocês o que é uma orquídea. Olha o que é a raiz. Olha o que é a raiz. Pouca a raiz. Isto daqui é torta da noca. Cuidado da noca. Beleza? Ah, só a raiz, noca? E um toco? Não. Olha só. Olha, gente. Olha, gente. Olha isso daqui, olha, lindo, né? Isso daqui eu começo com coisa de Deus. Por quê? A minha torta, os meus cuidados, os meus ensinamentos que eu uso para mim, lá meu concentrado, o enxofre, a água de alho, a nutrição perfeita. Olha esse broto. Tá lá? Vai no meu site, cuidando de orquídeas. vá no meu canal Cuidando de Orquídeas com a Noca, que é esse aqui. Vá no meu site tortadanoca.com. Lá vocês acham tudo para comprar, tá bom? A Noca falou, a Noca ensinou. Se inscrevam, curtam o meu canal, porque a noca dá orquídea na dádiva da noca todo dia 18. Duas dádivas. Bora lá? A noca mostrou? Agora o que, que a noca vai fazer? A noca vai fazer. Ai, tô até com medo de quebrar as raízes. Nós iremos curtir o. Conseguiram captar a mensagem que a Noca enviou? Agora ficará aqui aquele que quer ouvir o momento de Deus na sua vida. A Noca já falou, já pediu. Então eu vou deixar a minha alba aqui como se significasse anjos na sua vida hoje. O que a Noca vai falar de anjos? Então, tinha hoje nós vamos falar do rei Davi. Um homem que foi lutador, que ele matou o gigante Golias, que ele foi colocado como rei. Só que como nós ele se envelheceu e ficou preocupado com as coisas de Deus que viriam na terra. E ele ficou preocupado dizendo assim: "Ó oh, meu Deus, eu preciso se achegar a ti, para saber quem vai ficar no meu lugar, porque Davi queria que os descendentes dele ficassem calçado por alguém, porque nós temos que ter um condutor na nossa vida, esse sendo Deus na nossa vida, e Davi queria um da sua descendência para quê? para que fosse em frente. Aí Davi pegou e falou assim, eu vou ter uma conversa com Deus. Aí ele chegou e falou, Deus, aonde estás tu na minha vida? Venha comigo, meu Deus. Ouça a minha oração. E procurava Deus na sua no seu leito, no seu no campo, no seu reino. Aí ele perguntou para Deus, ó oh Deus, venha cá falar comigo ao vivo, né? Vem, Deus, dá uma resposta. Aí Deus pegou e veio em espírito, e em verdade, e falou, Davi, estás triste pensando que a sua os teus descendentes não irá, pois dentro do, do teu lar eu vou levantar um rei que erguerá o meu templo. O meu templo será erguido pelo teu filho Salomão. Salomão levará os seus descendentes à frente. E Davi ficou feliz, saiu pelas províncias, que muito feliz, falando, ai, Deus vai levantar um novo templo, né? E daí, Davi pegou e falou assim, vamos fazer uma festa para que dê tudo certo, né? Eu vou apresentar o meu filho, Salomão, para que o povo conheça ele e eu vou mostrar para Israel que o meu filho Salomão vai ser o novo rei, vai levar tudo o meu povo até chegar a nós que é hoje. Aí ele fez a festa e falou assim: Olha, olha Salomão, Deus é aquele que esquadrinha o coração. Deus é aquele que patenteia todos os nossos pensamentos. é Toda a alma em Deus é virtuosa, Salomão. E esse é o conselho que o teu pai te dá. E leva meu povo. Leva meu povo. E Salomão ergueu. Davi morreu. Salomão. Ergueu o templo de Salomão e hoje nós estamos aqui, eu, você, servindo ao Deus de Davi, ao Deus de Salomão, o Deus de Isaac, o Deus de Jacó. Com que força? A força que Deus deu para Davi implorar a presença de Deus na sua vida para que os seus descendentes. descendentes não pudessem ficar ao léu. Davi teve uma preocupação com o teu povo. Hoje você está aí, eu estou aqui, preocupada com o que vai acontecer na nossa vida, pois Deus levantará um reino, Deus levantará um templo. Novo na sua vida material, mas também espiritual. Deus vai trazer boas novas na sua vida. Você vai olhar e vai falar assim: como pode, como aconteceu isso? Quando o vento soprar, o que está impedindo, você, o vento vai soprar, vai levar como uma folha seca, embora. Vai tirar do teu caminho o que você ora, pede, chora. E Deus vai fazer igual ele fez com Davi. Ele vai chegar cara a cara e vai falar: "Minha filha, meu filho, eu estou aqui." O que você quer? Um templo novo? Você quer um, um amparo para tua vida? Eu sou o teu amparo. Deus vai falar para nós. Ah, você está preocupado com o dia de amanhã? Saiba que o dia de amanhã a Deus pertence. O dia de amanhã chegará na tua vida com perfeição. Deus não está demorando. Deus ele é chegado na hora certa na sua vida. Ele não está demorando. Quanto mais tempo vai levar, mais você vai receber de Deus. A sua vitória vai ser maior do que a derrota que o incircunciso decretou na tua vida. Ele falou para você, você vai perder. Pois Deus fala, você já ganhou. É que você não viu ainda. Você tá firmado na rocha, que é Jesus Cristo. Rocha essa que ele sobe hoje para te consolar. Essa rocha que é Jesus Cristo. É firmada no batente de Deus. Ele vai falar para você, pode crer meu chão, você não cairá. É o que Deus dá hoje para nós no momento dele. Ele é a nossa rocha, Jesus. E Deus é o nosso batente. Mexe com você. Mexe comigo, mexe com nós. O homem só sabe olhar para nós e dizer não. Mas a hora que nós olha para cima, como Davi olhou e pediu: "Ó, oh, Deus, o meu povo vai ficar sem ninguém?" Deus falou: "Não, eu vou mandar Salomão e ainda ele vai erguer o reino e o seu reino já vai ser erguido hoje." Porque foi Deus que falou isso para você hoje. Aqui. Eu vou ficando por aqui. Com ela? Linda? Não. Eu vou ficando com ela. A rocha. Aqui representa a firmeza de Deus. Olha só. Tá vendo? Olha a beleza de Deus. Você quer. Falar que Deus não virá na tua vida hoje? Deus virá. Por um caminho que você nem imagina. Ele já está vindo. Você já vai começar a ouvir a terra tremer. Porque Deus vai derrubar. Vai amassar. Mas você vai ficar em pé firme. E vai falar. Bem que Deus falou com Davi. Que ia ser com ele. Beijos da noca! Deus abençoe! Fiquem com essa imagem linda!